grande crise milionária, não só por essa revolução tecnológica, por fake news, mas também porque as redações perderam um capital grandíssimo. Não podem ter aqueles jornalistas que passavam anos em formação, que cresciam dentro das empresas, não é? Agora tem jovens que cobram metade ou menos da metade, e isso se cobra, sabe? Há muito pouco dinheiro já nas redações, não é? E foi muito complicado para eles fazer a passagem, para todas as grandes mídias, não é? Fazer esta passagem ao digital, pensar diferente, e o modelo de negócio, que já é um elefante, fazer pequeno. E acho que começam a haver coisas muito mais interessantes de outra maneira. Por exemplo, no México, na América Latina, existe a Rádio Ambulante, que nasceu da National Public Radio em Estados Unidos, e que são jovens super formados e que estão fazendo um jornalismo incrível que não poderia ter sido feito desde uma empresa. Porque sempre uma empresa de mídia tem interesse. Um dia uma jornalista quase me mata porque eu disse isso, que não havia objetividade no jornalismo. E, por sorte, um professor defendeu-me, que estava presente naquela conferência, e disse, sim, sí, nós fazemos o máximo possível dentro que podemos. E é o que fazemos em qualquer mídia, o máximo possível onde estamos, porque há sempre interesse de nós. E então, quando surge este grupo de jornalistas, que además são crowdfunded por os ouvintes, e que têm a liberdade de criar exatamente o que querem, e de falar das histórias que querem, isso para mim é super aliciante. Sei que há muitas coisas, e nós temos que ser os primeiros, sabe, em parar as cadeias de falsa informação, nos chats da família, de falar com os jovens e fazer-lhes pensar diferente das coisas, de abrir-nos ao diálogo. Não só dizer, isto é a verdade, temos que ouvir, porque às vezes as pessoas acreditam em coisas que ouviram, e enquanto já ouvimos mais, sem desacreditá-los, eles sozinhos começam a dizer, isto não está só muito racional. Sabes, não podemos ser tão fechados à única verdade. Temos que construir a verdade juntos.